pra me chamar de amigo. Um atrás do outro, né? É, me segue não, vem me seguindo, eu vou pegar um pouquinho e vou sair andando aqui, peraí. Aqui é a grama, me segue, ó. É, mas não tem que fazer agora. Eu não vou ficar na bag, pô. Fica um atrás do outro, Macarena, Macarena, Macarena. Macarena. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Como é que faz isso? Assim. Calma, Deus, muito bom, mano, muito bom. Ai, tem outra coisa que a gente fez no meu ciclo. Mas a gente vai deixar os caras ganhar 300 pontos de graça, mano, pros caras. Vamos lá, todo mundo, atrás do outro. Vai, vamos ver. Vamos lá. Cadê os caras, né? Ai, mano, por que? Vai, fica um atrás do outro, um atrás do outro, um atrás do outro. Esse lá eu não gostei, hein? Esse lá eu não gostei. Foda-se, mano, vamos deixar dinheiro pros caras. Não pega, não pega pros caras, pô, pros caras, pros caras. Não, os caras. Ah, mano, lá ele não sabe brincar, velho. Lá ele não sabe brincar. Ele é de... eles atiraram primeiro, pô. A gente ia morrer. Pô, os caras não sabem brincar, velho. Porra, bora lá. Vamos ter que. Vamos sair dessa partida. Como é que a gente. Como é que a gente faz isso? Parar. Vamos sair, vamos sair, bora sair, bora sair. Todo mundo, sai, sai. Não, não, cara. Os caras não sabem brincar. Porra, bora procurar outras pessoas que sabem brincar. Vamos ver se a gente vai. Não, não, bora todo mundo sair, todo mundo quer passar isso, ao mesmo tempo. Porra, os caras não sabem brincar, mano, porra, mano. Os caras viram. Eu vou tentar porra. Fazer isso outro maluco. Bora lá, vamos conseguir, já consegui. Pô, não pode ficar saindo assim não, pô. Eu quero dar vitória de graça pros caras, mano. Mas o bagulho é brincadeira, mano. A gente tem que encontrar pessoas do bem, pessoas bondosas de eu verdade. Eu disse, pô. O cara usou o live pra gente não conseguir sair da porta pra pegar a gente. Eu tô dizendo, mano. Confia na calma aqui, porra. O cara quer. Não, mas tu não sabe brincar, a gente quer fazer a brincadeira. Queremos encontrar pessoas que não querem brincar com a gente, velho. Entra no LOL. É, não, eu entrei no Nicolas aqui, entrei bem dentro do Nicolas. Tá quase, tô com o Vini aqui, então é, pode entrar aí. Vamos lá, vamos lá. Entra aqui, pô. Vai ver aqui, pô. Vai ver, tá lá. Mano, eu quero que chegue 10 de janeiro, pô, quero ver o filme do Miranha. Donald, não, stop, não, wait, stop. Eu vou de rua. Começar na defesa, né? Começar na defesa. Mano, não tá, não, não é pra pegar, não é pra pegar o Hulk. É defesa. É que mapa, que mapa, que mapa, arranha-céu, pô. Arranha-céu. Não, defesa, não, defesa, pô. Defesa, pegou a defesa. De novo. Que sorte. É, mas agora esse mapa é bem foda, né? Gente, todo mundo suspeita. Esse cara tem mil lugares diferentes pra aparecer. Pega jogador amável. Ah, é operador que é dele. Ó, o Doc e o Hulk é amigo. Oh, não, só que vou dar vida pros caras, vou dar vida pros caras. Não, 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 vai de Hulk. Pra gente dar o Doc, eu vou dar o Doc pros caras e tu dá o Hulk. Então, bora. Pega recruta, velho. Ai, mas eu vou, dá pra ver, eu vou pegar, não. Olha, os caras acham que manda em mim. Não, puxa. Mano, a gente vai pegar lá embaixo. Pedindo a porra. Claro. Mano, okay. Se a gente pegar algum ataque, a gente se mata, se suicida. De boa, cara. Mas isso daí tá tranquilo. Vamos, ó, todo mundo deitado um atrás do outro, por favor. Só pra, ó. Um deitado não, atrás do outro. Bag, vamos dar um t-bag, vamos dar um não, t-bag. Não, quando a gente for sair, a gente vai dar um t-bag. Só vamos ficar um atrás do outro deitado agora. Aqui, ó, pera, vamos lá pra baixo, vamos lá pra baixo. Vem aqui embaixo comigo, vem aqui embaixo comigo. Vamos, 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 vamos. Pegar a bora ficar deitado aqui, vamos ficar deitado aqui, ó. Vamos, todo mundo agora deitado agora.
Vamos, cara, olha pra porta, olha pra porta. Eu tô atrás de tu, pô. Ah, um AC4 ia estragar muita coisa, né, cara? Pô, mas não, e se o Nicolas pegar o Vini aí peidar, ele vai dar merda. Não, eu vou agachar ele mesmo. Fica deitado. Todo mundo, um atrás do outro, né? Macarena. Macarena. Não pega. Não pega. Para ficar dando cara, acho que os caras ainda deram TKO no outro, velho. Eu acho que ele vai sacar esse trem. Pera, isso! Aê! Não entendi! Joga C4, joga C4! Deixa ele vir, joga C4, eu quero ganhar. Que isso, pega, velho, que maldade! Caralho, os caras estão bem... Vamos ganhar nesses caras agora. Caralho, velho, só vamos queria... Vamos ganhar nesses caras, só porque eles mataram a gente. Foram traídas. Quem deu o primeiro tiro? Eles? Foram eles. Foram eles. Vamos matar eles. Vamos. Vamos ganhar. Caso eles façam a mesma coisa, já chega metendo bala. É igual, né, cara? Tem que fazer igual. Mano, bora puxar todo mundo pro bombe. O cara já saiu, já peidou na farofa, Deve ter percebido, puta que pariu, vai dar merda pesado, os caras vão humilhar a gente, os caras devem ter pensado nisso. Pô, os caras pensaram, porra, pera aí, os caras deram uma rodada pra gente, de graça? Hein, tá maluco, vazio. Se a gente ganhar com ataque, a gente se suicida. Ué, ao invés de se matar agora? A gente não ia matar não. Os caras? Mas vai matar os caras. Será que é possível a gente pegar alguma assim? Ele tinha que expulsar esse HyperX Lex aí. Os caras estão perdendo muito na fora, tá entrando e saindo. Os caras estão percebendo, mano. Não percebendo. É, eu acho que eles estão sendo expulsos. É, eles estão sendo expulsos porque, tipo, eles estão no meio da partida e tal. Olha só que eles vão ser amiguinhos. Ai, mas, a gente vai chegar nesse espaço, é um show, mano. Vocês estão ligados, tem álibi. Não, mas não chega assim sozinho, não. Bora não, junto, vai todo mundo que tiver lá, ó. Mete bala. Ó, o cara tá falando pra eu seguir ele. Tô seguindo ele, pera aí. Acho que tá aqui, pô, vem aqui, brincando aí pro drone. Pera aí. Os caras tão querendo brincar também, mano. Não, bora brincar, mano. Bora brincar, os caras querem brigar. Só que a gente mata, a gente vai matar eles, mano. A gente mata. Não, a gente vai matar, mano. A gente vai matar. Ou, só vem aqui, L1, tu fica de longe, escoltando, que a gente vai lá, todo mundo junto. Tu só fica longe lá, beleza? Eu vou lá, porque eu tenho que estar lá, porque eu sou blitz, pô. Isso aí. Não, mata não, tira não, Nicolas, vamos lá, Nicolas. Fica mirando não. Vem, Nicolas, vamos lá, Nicolas, vamos lá. Não fica mirando não, vai de boa, como você correu lá. Tu recoisa, mano. Tu ativa a coisa aí. Eles estão recuados, eles vão atirar na gente. Tá atirando, mano. Eu não vou ficar aqui enfrentando esses caras aqui, pô. Vou só ligar pra eles, liguei. Ih, cara. Vamos. Armação, ó. Vieram por trás. Porra, mano, tu atirou quando ninguém fez nada. Ih, porra. Viu o Jäger por trás, pô. Ele meteu o balinho aqui por trás. Quase que eu consegui desviar. Mano, ainda fica com essa coisa. Tá vendo, ó. O cara foi inteligente, vocês aí acreditando, ó. Ele ia pegar tudo por trás. Aí, ainda bem... Meu time. Ainda bem que eu falei pra tu. Ficar de longe, hein. Ficar de longe. É nóis na fita, meu irmão. Da porta. Quando eu olhei pra trás, já vi uma balinha perto de mim. Eu meti bala. Nóis. O quê? Vai de novo. De novo, pô. Lá pra fora. A gente mata aí, acabou. Tá ligado? Pera aí, tá se bom, a gente matar agora, a gente ganha o jogo? Não, fica aí. Ah, três droga. Empatado. Vamos deixar eles empatar, a gente mata eles. Na próxima. A gente mata eles na próxima, então? É, se a gente ganhar essa, né? O L1, fica de longe, já sabe. Fora. Tu vai ficar... Pera aí, o L1 vai ficar de longe ou não? O que vocês acham? Qualquer coisa. Ok, amigo. Vamos todo mundo. Não, deitado um atrás do outro, né? Não, deitado um atrás do outro. Pera aí, vamos. Por enquanto, vamos só deitado um atrás do outro. Que nem aquela missão do Call of Duty 4.
Toma, toma, toma. Eu vou enganar os caras, vou mandar trégua pra ele lá. Trégua. Cara, não faz isso, vai dar uma merda, mano. Na próxima vez que a gente for brincar, os caras vão matar a gente, isso que é ruim. Vem com a gente, vamos deixar eles ganhar essa aqui. Aí na próxima a gente mata eles, aí na próxima a gente finge que vai ser bonzinho, cara. A gente mata todo mundo, entendeu? É, não atira não, deixa eles matar a gente, fica só de boa, olhando. Ninguém atira, se eles atirarem, ninguém atira, fica só... ninguém atira, verdade, ninguém, ali, ó. Olha lá, Tony. Não atira, para. Ó, tô fingindo de clone aqui, ó, tô fingindo de clone. Se eles atirarem, a gente fica quieto. Se eles atirarem, a gente fica quieto, deixa matar. Se eles atirarem, fica de boa. Ele vai jogar a gente pra longe. Isso! Ele vai jogar a gente pra longe. Olha, olha isso! Ah, muito bom, mano. Muito bom. Isso aqui é diversão pura, velho. Aí, diversão pura. Eita porra. O cara se matou, velho. Mesmo assim, eu vou girar. Eita, nossa, mano. Olha isso. Os caras estão se matando. O que tá acontecendo? Que isso, meu? Que isso? Que deixa, isso, meu? Deixa ele matar. Deixa. Não. Não faz nada, não. Deixa. Morre de amigo. Fica se agachando, vai. Chega aí, fica se agachando. Deixa eles achar que a gente tá de baixo. Vou ficar indo pra baixo. Vai. Fica indo pra baixo. Não vai adiantar ele. Atrai ele agora. Não atira, não, Nico. Nico. Agora, agora a gente finge que é bonzinho e atira nele. Não, agora a gente vai matar ele mesmo. Quando ele vier trazer um negócio lá, ele vai chegar, fingir que é amigo agora, e todo mundo mete bala. Vamos passar saber como, vamos passar saber como. Ô L1, tu é bom com o Glash, cara? Mano, tu pega o Glash e fica de longe. Todo mundo vai. Mano, como todo mundo tá entrando, vai lá e planta, vai lá e planta. Eu não tenho vida boa de Glash, não, velho. Isso, vem alguém. Alguém com velocidade muito alta, pega a Ash aí. Alguém pega a Ash aí, dá uma palavra. Pega a Ing, cegar todo mundo. Não, fica lá, eu vou esconder. Vai cegando todo mundo, vai atraindo e tal. Eu vou. A Ash vai plantar, pô. Agora quando plantar, eu vou avisar, mano. Quando eu tô quase terminando, você já. Já vai recuando aí, procurando lá pra passar a esconder, que eles vão atirar. Eles vão estar caindo, eu vou usar o flitz pra começar com ele. Aí, Ash, esconde esse bagulho bem, hein? Ô, Ash, esconde esse bagulho, bora lá. Eu ando escondido, ó, Ash. Ô, mas o Rin aqui tem um cara do time que entrou agora. Não, ele não saiu não, né? Talvez ele vai na brincadeira, né? O Hulk tá indo na brincadeira, vamos lá. Sabe onde é o bomba? Tá lá em cima, beleza. Vai lá. Agora o problema é que a gente vai ser bem na frente. O cara pegou o... Ah, maluco, agora é guerra, mano. Pera aí, vamos esperar, vamos... O que foi? O cara pegou o Hulk. A gente vai lá pra fora. Primeiro a gente vai lá pra fora e depois vem lá pra coisa. Vamos cegar os caras aí, ô Nicolas, também tô com bagulho de cegar os caras. Vai fazer o plant ainda? Vai. Claro, cara. Fazer o plant também. Fica olhando, cadê o plant? Vem daí. Vai lá atrás, vai lá. Dá a volta. Quando eu tacar o negócio de cegar, não fique perto. Olha lá, vem aqui, então coisa aqui, ó. O cara me deu médico. Fazendo? Tá faltando um cara aí. O outro tá aí? Tá todo mundo aqui, eu vocês acho. Vendo? Tá todo mundo aqui, pô. Só tem quatro aí. O outro tá no celular, pô. Acho que o outro tá no celular. Se preocupa não. Nossa! Vai. Começa o bagulho. Caraca, Ash não conseguiu. Porra, ele sabe. Porra, tu. Cara, tu deu a volta no mapa pra chegar aí, velho. Porra, por que tu não. Prepara, mano. Vai dar merda. Vai dar uma merda, velho. Vai esmocando, subiu. Isso! Se prepara. Por que tá ficando as coisas? Não vai dar tempo, mano. Eles vão chegar aí. Deixa eu ouvir, peraí. Tá. Tirei o fone. Qualquer coisa eu tô
aparece na parede, pô. O cara tá te defusando. O cara tá defusando ali, ó. Ali, ali, ó. Isso! Vai defusar no caralho. Agora bora jogar sério. Bora jogar sério, não. Bora jogar sério. Pra ele não deixar esses caras ganharem. Vou até mandar pro YouTube essa, vou deixar gravando aqui. Não, tá, o meu também tá gravando aqui, mano. É muito bom, mano. Não, tem que deixar gravado as play de Mortal Kombat. Bom, não, eu gravei, mano. Aí não ia perder essa oportunidade, não. Agora pra ficar maneiro no vídeo tem que ganhar, hein, pô. É, então o que a gente vai fazer, mano? A gente vai puxar neles. Mas como que a gente tá no ataque? Talvez eles acham que... Talvez eles vão vir com o Hulk de novo e a gente aproveita e... É, isso aí. Eu vou fazer um suicida com eles, pô. Se eles vieram, eu vou segurar a grana e vou entrar no meio deles. L1, vai na planta de novo. Isso. Não, tá ligado. Bora matar o máximo que puder. Se os caras vinham com o Hulk... Vamos todo mundo pro plástico. Eles vão sair. Se tiver todo mundo lá embaixo... Quebraram meu drone, hein? Os caras tão querendo guerra mesmo. Acho que eles vão deixar alguém escondido lá também. Eles vão lá fora, pô. Sim, verifica pra mim que os inscritos estão fora. Ou se tem alguém na porta. Ó. Quantos tem aí? Um. Cadê? Quantos tem aí? Um, dois, três, quatro. Só tem quatro. Só tem quatro. O Bruce tá em cima. Eu vi ele lá em cima. Ah, ele vai ficar lá, velho. Alguém tem que vir. Mano, a gente mata eles tudo aqui fora e eu vou chegar. Não, vamos todo mundo escondidinho, vamos matar eles escondidos, eles nem vão ver a gente, mano. Vou ficar de longe, já com o sniper aqui. Inglês, ativador. Não, agora não, mano, era pra ter matado na hora do tiroteio. Quando eu vi, já pode tirar já? Pera e... Pode tirar já? Pode. Bora matar tudo. Eita, porra, sério isso, cara? Agora mata o Doc, né, arromba? Nossa, tá caro C4 aqui, pô. Olha aí que tá na frente. Tô lá de cima. Em cima, Nicolas. Aí, avança. Avança que eu vou. Entre em ponto de cima. Pera aí, tu me segura. Vai, Glass. Me segura, pô. Porra, vai direito. Liga pra eles. Tem uma susto, pô. Pera com o drone pra gente pecar, pô. Pera aí, eu vou mandar o drone, tu fica de olho aí, cuidado. Ah, eu posso pegar as câmeras. Pera aí, volta aí, Vini. Pera aí, vamos pegar o Hulk aqui, né? Recorre. Pega o Hulk celular, pô. É, o celular também, pega o Hulk aí, Vini. Pega o celular, pega o Hulk e se esconde aí, vai pros caras vendo. Boa. Porra, galera, a gente deu mole, hein? A gente deu muito mole, mano. Deram TK, jogaram bombinha, cegaram geral, porra, mano. A gente deu muito mole. Vem, é, vamos por cima. Sem querer. Fez feio, hein, cara. Puta que pariu, hein? Eu tava lá bem de boinha, aí que passa na frente. Ó, tô tudo em cima, tô tudo em cima aqui no corredor de cima, segunda da. Tem um marcando a escada e tem um marcando a parte de trás. Explota mesmo, gente. Tem cá. E Eger foi lá pra o bombeiro antigo, no último round. Vai lá plantar, Vini. Bora plantar. Vamos plantar. Ele tá aí, vem aqui, Vini. Vem, corre, Vini. Vai lá. Ele tá por aí, caralho. Ele tá por aqui. Tá embaixo. Planta aqui, vem. Não é aqui em cima, não, drone. Não é aí, não. Ele é lá embaixo. Pula. Ele tá gastando bala aí. Pera aí. Ele tá no corredorzinho da direita. Olha, ó. Daí, na esquina direita, é onde o. Tá maluco, meu irmão? Mata meu amigo? Porra é essa? Mata meu amigo, mano. Boa, time. Fiquei em primeiro, né? Poderia ficar em primeiro com 4 mil pontos, mas um idiota aí deu pegar não sei como. Impossível isso ter acontecido, mas beleza. Cara, a gente começou. Cara, a gente fez o cavalo de Troia, mano. A gente fingiu, bora ser amigo, bora fingir que é amigo. Aí depois pegamos pela jugular e matamos os malucos, mano. Ah, porque tá tacando, tirando, porra.